Fuchs! Platz! Ja! Stay! Stay! Ja! Okay! Fala, cuida, ela acha um alvo ou a gente aponta, fala, cuida, cuida. Ela vai partir para o modo de defesa, onde ela vai ficar cuidando sem se aproximar. Ele não pede para não fazer palma, nada, porque ela é um cão, né? Então, ela identifica uma possível ameaça. Então, cão controlado. Mas ela trabalha como se fosse um policial na rua. Ela entra na viatura e ela fica lá como se fosse um homem de choque. Um assaltante, e a gente mandar ela buscar, ela vai lá e vai trazer o cachorro, vai trazer o meliante para nós. Como vocês puderam ver, é um, a gente falou, um cão de guarda, né? Treinado, controlado. Ele só ataca mediante ordem, né? Como foi demonstrado aqui. Pessoal, peço silêncio, tá? Vai ser demonstrado uma ação de guarda, de ataque, como é que é feito o procedimento na rua, no serviço, utilizando o homem e cão. Tu tem escolha, se tu atingir, vem pra rua, pra você não atingir. Não tem como escapar de uma mordida dessa. Thank you.